Sabe por que Jesus podia falar? Pega a sua cama e anda, pega essa dor e anda, sabe por quê? Porque quando ele ressuscitou, ele poderia muito bem no corpo glorificado, deixar tudo perfeito, mas ele eternamente tem um furo na mão, um rasgo do lado. Glória a Deus. Abre comigo. É, Êxodo, capítulo de número 20. Êxodo, capítulo de número 20. Quero compartilhar com você uma palavra que está queimando no meu coração. Eu estava no começo do ano nos Estados Unidos, em Kansas City. E sempre que a gente pode tirar um tempo de descanso, a gente gosta de ir lá no IHOP, ficar na sala de oração. E é, eu fui um dia na, na igreja lá, do, do IHOP. Né? O IHOP tem também uma igreja chamada Forerunner. A gente estava lá e um. Um pastor muito bacana chamado David Slaker, ele ministrou e ele ministrou num tema e ele disse o seguinte: isso que eu vou ministrar hoje é o pecado mais cometido por nós hoje e o menos falado por nós. O pecado mais cometido por nós hoje e o menos falado. Nós não estamos abordando esse pecado, mas é o pecado do tempo atual. E aquilo mexeu tanto comigo que eu decidi, então, meditar nisso e começar a pensar nisso e deixar o Espírito me confrontar naquilo. E apanhei tanto que falei, preciso compartilhar com os meus irmãos. Então vamos lá. Êxodo 20, verso de número 17. Êxodo 20, verso de número 17. Então, êxodo 20, você tem aí o, os dez mandamentos. tá E eu quero ler com você. O décimo, que diz assim: Não cobice a casa do seu próximo, não cobice a mulher do seu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao seu próximo. Fecha seus olhos comigo. Papai, queremos pedir nessa manhã, nesse último, último tempo nosso juntos aqui, que o Senhor. Pudesse mais uma vez liberar sobre nós o teu Espírito Santo e nos guiar na verdade, Senhor. Pai, a tua palavra, Senhor, é uma espada afiada. Então, vem agora, Senhor, e penetra o nosso coração, penetra na divisão de alma e espírito, e faz uma cirurgia em nós aqui, Senhor. Nós te pedimos, nos coloca na mesa de cirurgia, e vem com esse bisturi abençoado que é a tua palavra, e tira tudo que não veio de ti, Senhor, e deixa em nós apenas aquilo que o Senhor nos deu, Pai, aquilo que vem do teu espírito, Senhor Pai, nós te pedimos, Senhor, nos equipa, nos confronta, nos transforma, Senhor, para que a gente possa viver aquilo que o Senhor verdadeiramente tem para nós, Pai. É isso que eu te peço hoje por mim, pelos meus irmãos, no nome de Jesus. Amém, amém, amém. Eu gostaria de falar hoje com vocês sobre cobiça. Cobiça é um pecado. Que está incluído aí nos Dez Mandamentos, na verdade ele, ele fecha aí os Dez Mandamentos, dizendo: Não cobiçarás, não cobice a casa do seu próximo, não cobice a mulher do seu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao seu próximo. Cobiça, gente, é o pecado dessa geração. Cobiça é o princípio que rege as redes sociais que nós acessamos todos os dias. Elas são um incentivo constante à cobiça. E o que seria cobiça, gente? Cobiça é, presta atenção, deixa o Espírito do Senhor agora falar dentro do seu coração: cobiça é desejar algo que Deus não te deu ou desprezar algo que Deus te deu. Cobiça é desejar algo que Deus não te deu. Ou desprezar algo que Deus te deu. Cobiçar é desconfiar da bondade de Deus. Cobiçar é discordar da liderança de Cristo. Cobiçar é dizer: o senhor errou, o senhor deveria ter me dado aquela mulher ali. O senhor errou, o senhor deveria ter me feito morar naquela casa ali. O senhor errou, eu deveria ter nascido com aquele corpo ali. O senhor errou, eu deveria ter aquele cabelo lá. O senhor errou, eu deveria estar liderando aquele ministério. O senhor não sabe liderar, Deus. Quem está entendendo o que eu estou falando aqui? Cobiça é desconfiar da bondade de Deus. Cobiça é desconfiar da liderança de Deus. Porque cobiça é algo muito importante para nós pensarmos e confrontarmos e exterminarmos do nosso coração? Porque cobiça, gente, tem a ver com o pecado original. É, abre comigo aí. É... Gênesis 3, Gênesis 3, verso 1. Gênesis 3, verso 1. Olha só que texto clássico nosso, nós conhecemos. Diz assim, mas a serpente, mais astuta que todos os animais selvagens, que o Senhor Deus tinha feito, disse à mulher: é verdade que Deus disse, não comam do fruto de nenhuma árvore do jardim. Gente, o que que é, a, a, a serpente está plantando no coração da mulher? Desconfiança. Da bondade de Deus, Ele não é tão bom assim, Ele não sabe liderar tão bem assim, Ele não é completamente amor, Ele não é completamente íntegro, Ele está escondendo algo de você, tem algo que Ele não te deu. É verdade, você não pode comer de nenhuma árvore. E a mulher responde, né? Ela fala, serpente, do fruto das árvores do jardim nós podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: Você não deve comer dele e nem tocar nele para que não venham a morrer. Então a serpente disse à mulher: Presta atenção. É certo que vocês não morrerão. Deus é mentiroso. Porque Deus sabe: olha isso, gente, que no dia em que. Dele comerem, os olhos de vocês se abrirão e, como Deus, vocês serão conhecedores do bem e do mal. O que, que ele está dizendo? Ele sabe um negócio que ele não está te dando. Ele tem uma coisa que ele não está te dando. O seu Deus é mesquinho. O seu Deus esconde coisas boas de você. O seu Deus é um Deus mau. O que que. Gera, e depois nós vamos ver esse texto de forma muito clara: Tiago falando, o que que gera o pecado? A cobiça. A cobiça faz ele ser concebido, ele começar a crescer dentro de nós. E o que é a cobiça? É a desconfiança da graça de Deus. Presta atenção: se nós somos salvos pela fé, e o que é fé? Confiar na graça de Deus, nós somos condenados por desconfiar da bondade de Deus. Se salvação é eu colocar a minha confiança no amor do Pai, condenação é eu desconfiar de que o meu Deus é bom. Deus está escondendo algo de mim, que Ele deu para essa outra pessoa que eu sigo no Instagram. Não, sério? Que esse irmão foi de novo para Maldivas? E eu não tenho nem passaporte. Deus está escondendo algo de mim. Deus tem filhos prediletos. Quem está entendendo o que eu estou falando, gente? A internet, as redes sociais, elas se tornaram o grande instru instrumento da serpente. Para plantar cobiça em nossos corações, Ele sempre fica mostrando, é, é, talvez isso aqui seria essa árvore do conhecimento do bem e do mal, e Ele fica mostrando para a gente: Deus não é tão bom assim, Ele está escondendo coisas de você, Ele sabe que o dia que você for para Maldivas, os seus olhos serão abertos e você será como Deus quando você chegar lá ele sabe que o dia em que você comprar esse carro que fica aparecendo a propaganda para você seus olhos serão abertos e você será completo ele sabe que o dia que você tiver fotinho com a sua igreja com 3 mil pessoas só as cabecinhas assim ó você não perde de vista você será completo Deus está escondendo algo de você e deu para aquele outro pastor. E de repente ele vai plantando uma desconfiança da bondade de Deus no nosso interior. Você não verbaliza. Você não fala isso. Você prega. Deus é bom em todo tempo. Em todo tempo. Deus é bom só quando Ele não me dá o que eu queria. As redes sociais se tornaram esse grande instrumento da serpente. Para continuar plantando a mesma desconfiança que ele plantou no jardim do Éden. Algumas frases da cobiça. Presta atenção. Frases da cobiça. Poxa, já era para eu estar. Ou, eu já deveria, com essa idade, ter. Hoje a vida a minha igreja já deveria a essa altura conseguir? Ou imagina se eu tivesse? Sabe que eu não consigo? Porque eu não tenho? É exatamente o que o nosso irmão Paulo Mazone ministrou ontem. Sabe porque ainda não consigo? Porque eu não tenho? Porque Deus não me deu? Porque eu não tenho habilidade igual o fulano porque eu não tenho o recurso igual o ciclano porque eu não tenho o dom da administração igual o outro é, essas são as frases da cobiça e se eu mas eu já deveria mas eu já estaria se não tivesse acontecido aquilo se eu não tivesse esse defeito se eu não tivesse essa cor de pele se meu cabelo não fosse assim ah é porque também aos meus pais como é que eram agora é fácil porque o fulano é filho do ciclano e a cobiça vai tomando conta do nosso coração e você está dizendo nas entre Linhas, o Senhor errou comigo. O Senhor não é tão bom assim. O Senhor é bom com os outros e não comigo. Olha alguns versículos sobre cobiça. Colossenses 3,5 diz assim: portanto. Matem o desejo deste mundo que haja em vocês. Isto é, a imoralidade sexual, a indecência, as paixões más, os maus desejos e a cobiça, porque a cobiça é um tipo de idolatria, a cobiça é um tipo de idolatria, porque de repente eu tiro a confiança em Deus e começo a arrumar outras formas de conseguir o que Deus está escondendo de mim, Romano 7, 7. O que vamos dizer então? Que a própria lei é pecado? É claro que não, mas foi a lei que me fez saber o que é pecado. E olha o que o Paulo vai dizer: pois eu não saberia o que é a cobiça se a lei não tivesse dito, não cobisse. A lei, ele está dizendo, é maravilhosa. Essa noite, essa manhã aqui, a lei é maravilhosa, porque nós estamos sendo colocados num raio X e esse raio X está mostrando dentro de nós. O grande problema, nós desconfiamos da liderança de Deus. Nós desconfiamos que o nosso Deus está escondendo coisas de nós. A lei ela é maravilhosa porque ela revelou dentro de mim a cobiça. Tiago 1, 14, 15. Ao contrário, cada um, ele vai dizer né, que Deus não tenta ninguém, aí diz: ao contrário, cada um é tentado pela sua própria cobiça, quando esta o atrai e seduz, então a cobiça depois de haver concebido dá à luz o pecado e o pecado uma vez consumado gera a morte o fim daquele que vive a cobiça vai ser a morte ok qual é o antídoto que a Bíblia apresenta à cobiça, e aí nós temos Hebreu 13,5, eu quero que você Fixe esse texto no seu coração, Hebreus 13, cinco, ok? Medita nesse texto, ora esse texto. Olha o que diz: que a vida de vocês seja isenta de avareza. Contentem-se com as coisas que vocês têm, porque Deus disse: de maneira alguma deixarei você, nunca, jamais o abandonarei. Qual é o antídoto para a cobiça? Contentamento. Paulo, é, Paulo não, não é Paulo, é né? o autor de Hebreus. Vai dizer: contentem-se com as coisas que vocês têm. Estar satisfeito naquilo que eu tenho é declarar: eu tenho um Pai bom e Ele me dá somente o que eu preciso, o que é bom para mim, porque aquilo que eu não tenho é porque não é para eu ter. Agora, olha que interessante. Abre comigo aí, Hebreus. Abre comigo, Hebreus 13,5, que eu quero te mostrar um negócio interessante. Hebreus 13,5. Hebreus 13,5. Está aqui já. Então, conservem-se livres do amor ao dinheiro. Aí, na minha versão, está avareza. E contentem-se com o que vocês têm. Porque Deus mesmo disse: nunca deixarei, nunca abandonarei. Agora. Olha em que contexto ele diz isso, volta para o 4: olha depois do que ele está falando isso: venerado seja entre todos o matrimônio e o leito sem mácula, porém aos fornicadores e aos adúlteros, Deus julgará, ele está dizendo qual é o antídoto para o adultério? Contentamento, com o que Deus te deu. E aí eu poderíamos ampliar o adultério não somente para o matrimônio como está aí, mas vamos pensar em quebra de aliança. Toda quebra de aliança é resultado da cobiça que entrou no nosso coração. Porque nós estamos dizendo, Deus, essa igreja aqui não tem coisa melhor, não? Então eu quebro a aliança com o meu líder para ir procurar algo melhor. Essa empresa aqui não tem algo melhor, não. E aí eu quebro a aliança que eu fiz para procurar algo melhor. Essa esposa aqui, esse marido, sério, Senhor. E aí eu, eu quebro a aliança para procurar algo melhor. É eu desconfiar que Deus não deu para mim o que ele deveria dar. Quem está entendendo o que eu estou falando aqui? Ok. Então o que eu quero pensar com você? O que acontece? com um líder cobiçoso. O que acontece quando a cobiça entra no coração de um líder? E abre comigo então, e nós vamos ficar nesse texto hoje, Colossenses, capítulo número 1, verso de número 13. Colossenses, capítulo de número 1, verso de número 13. Colossenses 1, verso de número 13. 13. 13. Yeah. Coloca para mim. É, eu vou ler na minha versão aqui porque eu quero usar uma palavra aqui. Que talvez tenha na sua. Diz assim: Ele nos libertou do império das trevas e nos transportou para o reino do Filho amado. Quem pode dizer amém? Ele nos tirou, ele nos libertou do império império das trevas, e Ele nos transportou para o reino do Seu Filho amado. Eu estava meditando nesse texto, estava orando esse texto, e diante do texto, né, a gente é incentivado a começar a fazer perguntas para o Espírito Santo, para que Ele possa falar com a gente, e a pergunta que eu fiz é, tá, ele nos tirou do império das trevas e Ele nos transporta agora para o reino do Seu Filho Amado. O que? Qual é a diferença de um império e um reino? Qual é a diferença de um império e um reino? Qual é a diferença de um imperador e um rei? E Pedro vai dizer que nós somos uma nação de reis e sacerdotes. Então você foi chamado para liderar como rei. E ele está dizendo: Eu tirei vocês do império das trevas e coloquei vocês no reino do Filho amado. Qual é a diferença de um império e de um reino? Qual é a diferença de um imperador e de um rei? Presta atenção. E eu fui pesquisar. Qual é a diferença? O imperador, o imperador. Geralmente começou sendo um rei. Só que ele foi um rei que a cobiça invadiu o coração dele. E, de repente, ele não se contenta com o que ele tem. Então, o que é um imperador? É aquele que, através da força, vai tentar conquistar as cidades, as nações vizinhas para ele. Ele vai tentar conquistar tomar as outras nações, os outros reinos para ele através da força, da manipulação e do seu exército. Então ele se torna um imperador. Por quê? Porque a cobiça tomou conta dele. Ele olha para o que ele tem e ele fala: não é suficiente. Eu quero mais, mais, mais. E aí ele começa a preparar estratégias para conquistar, para atenção, o que não é dele. O que é um rei? Olha essa definição. Aquele que governa sobre o que herdou. O que é um rei? Aquele que governa sobre o que herdou. Ele governa sobre o que o pai dele deu para ele. Ah, gente, quem está entendendo o que eu estou falando aqui? A pergunta dessa manhã é: Você é um líder imperador? Ou você é um líder rei? A pergunta dessa manhã. Existe um buraco dentro de você, uma sensação constante de falta que há dentro de você, que faz você olhar para o que Deus, o seu Pai, te fez herdar e você pensar: que lixo, eu preciso de mais, mais, mais e mais! O imperador. Ele vai sofrer algumas coisas por causa da sua cobiça. Primeiro, anota aí. O imperador ele vive uma insatisfação crônica. Uma insatisfação crônica. Ele não está nunca satisfeito com o que tem. Não importa quanto ele tenha, é, é, existe um buraco dentro dele que não o deixa em paz. Existe um vazio nele. Por quê? Porque o imperador, ele foi ensinado a liderar pelo império das trevas. Quem é o líder do império das trevas? O órfão dos órfãos. O rejeitado dos rejeitados. E o que ele quer plantar dentro de nós? Orfandade e rejeição. Todo órfão, quando é colocado na posição de liderança, vai se tornar um imperador. Porque há um vazio dentro dele. Há um buraco dentro dele. E ele sempre quer mais, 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 mais e mais. Ele quer o que Deus não deu para ele. Ele quer o que Deus não entregou para ele. E ele é ressentido pelas coisas que Deus permitiu na vida dele. E ele não concorda. Quem é o imperador? Um órfão que tem um buraco tão grande dentro de si que nada vai o saciar. Meu amado, se você está com esse sentimento de falta, deixa eu te dar uma má notícia: não importa aonde você chegar, esse sentimento de falta vai estar dentro de você. Não importa o tamanho da sua igreja, não importa o tamanho do seu carro, não importa a casa que você vai morar, sempre vai ter um vizinho com algo maior. Os imperadores hoje em dia, sabe o que eles já estão fazendo? Estão construindo foguete para ver quem chega em outro planeta primeiro, porque não tem fim a competição. Não importa. A cobiça, ela é como um bicho insaciável. Deixa eu te falar uma coisa, enquanto você fica entrando nesse Instagram aí, nessas redes sociais e cobiçando o que o outro tem, tem alguém entrando e vendo a sua página e cobiçando você. sim ou não olhando pra você fala nossa olha que legal olha que família abençoada e você está olhando o outro e você está olhando o outro e o outro está olhando o outro e o outro está olhando o outro porque é um bicho insaciável ei o imperador tem uma insatisfação crônica por causa de um buraco dentro dele é muito claro isso você quer ver um, um... Um, alguém tomado pela cobiça? João capítulo número 4. Jesus a encontra com uma mulher tomada pela cobiça. E essa mulher tá ao meio-dia com um cântaro vazio em um poço para pegar o que? Água. E ela tá lá ao meio-dia, queimando a cabeça, meu irmão, Quarenta e poucos graus, e ali pegando água. E Jesus fala para ela: e aí, me dá um pouco de água. Ela fala, que estranho, você é homem falando comigo, sou mulher, você é judeu, eu samaritana, e aí. Ele fala assim, ó, se você soubesse com quem você está falando, ia acabar essa sua insatisfação crônica. E na verdade ia começar a fluir de dentro de você uma fonte. O que ele está dizendo? Ah, minha órfã, quando você descobrir que você é filha, amada pelo pai... Você vai descobrir que não te falta nada. Que na verdade tem uma fonte que se mudou para dentro de você. E olha só a cobiça. Jesus fala: Faz o seguinte, vai chamar seu marido, nós vamos trocar uma ideia. Ela não tem marido. É verdade, a sua cobiça fez com que você fosse tão insatisfeita que você já está no sexto marido. Nem é seu, na verdade. Quem está entendendo? A sua cobiça fez se você estivesse na sexta igreja, que você nem tem aliança. A sua cobiça faz que você ter na sétima empresa, que você não para em lugar nenhum. Por quê? Porque essa insatisfação da orfandade crônica só te faz olhar para o cântaro vazio. Só que no momento em que Jesus fala para ela, ei, chega! Larga esse cântaro vazio, tem uma fonte de vida dentro de você, o seu pai é bom e já deu para você tudo o que você precisa. Ela larga aquele cântaro e vai para dentro da cidade, agora cheia. Cheia. A mensagem que eu tenho para você hoje é não te falta nada. Não te falta nada. Você tem tudo o que você precisa para cumprir o que Deus chamou você para fazer. Te falta se você quiser entrar naquilo que Deus não te chamou para fazer. Mas para aquilo que Deus te chamou para você, você está completo. Você está completo. Na verdade, tem uma fonte dentro de você que jorra. Eu vi o Paulo Borges compartilhando da Mulher Samaritana e ele falou assim. O texto todo é sobre necessidade, já reparou? Jesus fala, né, é necessário passar por Samaria. Aí tá lá com alguém pegando água, uma necessidade. Ele manda os discípulos comprar comida, que é uma necessidade. E ele diz o seguinte no final, ele fala assim, ó, olha que interessante. Doze homens, doze homens, é, né? vamos imaginar que era doze, fala que eram os discípulos. Poderia até ser mais. Vamos dizer que era doze, doze homens entram na cidade, ficam lá várias horas e voltam sem ninguém. Só eles doze. Uma mulher entra na cidade e volta com a cidade inteira. Por quê? Porque doze homens com um buraco dentro deles entraram para comprar o que a cidade tinha para oferecer. Uma mulher entrou na cidade cheia. Doze homens entraram para explorar aquela cidade e achar o que eles tinham de necessidade. Uma mulher não tinha mais necessidade. Agora ela tinha uma fonte dentro dela. O que acontece com líderes satisfeitos no que Deus deu para eles? Você reclama da sua cidade? Pô, oh, esse povo daqui, pelo amor de Deus, se essa igreja aqui tivesse aonde? É, mas foi aí que Deus te plantou. Ele erra? Segunda coisa que acontece com o imperador, ele começa a destruir o que Deus deu para ele. O imperador, tomado de cobiça, ele começa a desejar o que ele não tem, portanto, não cuida do que ele tem. Muitos imperadores hoje, eles gastam, imperadores reais, modernos hoje, em, em nações, eles gastam bilhões. Em exército, em arma, em bomba nuclear e a nação deles passa fome. Por quê? Porque ele virou, ele é um órfão com uma cobiça tão grande dentro dele que ele está investindo tudo o que ele tem para conquistar ao invés de gastar tudo o que ele tem para cuidar do que Deus deu para ele. Do que o pai dele deixou. Você está tão consumido pelo que você não tem, que você não está reparando que você já nem cuida do que você tem. Você, tá tão, você acorda todo dia com esse buraco dentro de você, com essa insatisfação do que você não tem, que você não está vendo, como Paulo compartilhou ontem, a beleza daquilo que Deus deu para você. Você gasta dinheiro, esforço e tempo tentando conquistar o que você não tem, enquanto Deus está te chamando de volta para gastar dinheiro, tempo e esforço em multiplicar o que ele já te deu. O que que Deus te deu, meu amado? O que que Deus te deu, minha amada? O que que é teu, que Ele colocou nas suas mãos e que você está desprezando, olhando para aquilo que você não tem? Sabe por que muitos de nós, gente, estamos nos tornando esses imperadores? Porque nós gastamos mais tempo. Pensando na próxima coisa nós vamos conquistar, ao invés de pensar em como cuidar daquilo que Deus colocou nas nossas mãos. A nação começa a ficar destruída, porque ele está tentando conquistar outra coisa. Terceiro, a maioria, se não pudesse falar todos, os imperadores da história morreram assassinados por aquilo que conquistaram ou por aquilo que tentaram conquistar. Presta atenção, ele sempre vai morrer por suas conquistas. Leia as histórias dos imperadores, é sempre um dos lugares que ele estava tentando conquistar, ou um dos lugares que ele conquistou, que se levanta contra ele, porque não é dele, ele não é, ele é um imperador, então ele vai no imperativo, ele vai na força declarar que é dele, mas não é dele, porque ele não herdou, então alguém se levanta de lá e mata ele. Gente, terrível coisa é acessar aquilo que Deus não te deu. Por que que nós estamos tão cansados, estafados, com vontade de desistir? Porque a cobiça está fazendo a gente ir atrás daquilo que Deus não nos deu. Por causa de uma insatisfação maligna plantada do nosso coração. Nós vamos morrer assassinados por aquilo que você está tentando acessar, que Deus não te deu. Para de fingir o que você não é, assume quem você é. E viva dentro daquilo que Deus te deu, que Deus te fez, que Deus te permitiu. Não tenha vergonha da sua história, de quem você é, daquilo que Deus te deu e daquilo que Deus não te deu. Descansa na bondade do seu Pai. Estávamos em Portugal, é, eu e a Val, e estava com o pastor João Martins, um português abençoadíssimo. E um dia andando de carro, ele falou assim para nós: é, Sabe por que, que Jesus falava assim, ó? Pega a sua cama e anda. Ele cura o paralítico, o paralítico se levanta, tudo funcionando, ele fala: Pega a sua cama e anda. Ele disse: Por que Jesus não manda você joga essa cama fora, esconde bem ela e finge que nunca aconteceu? Não, Jesus está falando: Assume o que Deus te deu. Qual é a diferença? É que agora a sua história não te carrega mais, você carrega a sua história, mas ela continua sendo a sua história e ela é o seu ministério, ela é o seu testemunho. Para de fingir o que você não é, assume quem você é, o que você foi, o que você já viveu, porque se Ele permitiu, é bondade de Deus. Tira as máscaras, vamos tirar as fantasias. E vamos nos contentar com o que Deus nos deu, o que Deus permitiu na nossa vida, as coisas que a sociedade acha bom, as coisas que a sociedade acha ruim, toma a sua cama e anda, porque Deus não é um Deus de fantasia que joga a sua história fora. Você quer, Deus, sabe por que Jesus podia falar? Pega a sua cama e anda, pega essa dor e anda, sabe por quê? Porque quando ele ressuscitou, ele poderia muito bem no corpo glorificado, deixar tudo perfeito, mas ele eternamente tem um furo na mão, um rasgo do lado. Nosso Deus é o Deus que pegou a cama e andou. O nosso Deus é um Deus que não tem vergonha de cicatrizes, ele não tem vergonha da história dele, ele não tem vergonha de quem ele é. Ei, assume quem você é. Só isso não vai te carregar mais, porque você foi liberto pelo Espírito Santo. Agora é você que carrega isso, mas é a sua história. E quando você entrar nesse lugar, prepara para entrar no lugar de descanso. O meu fardo é leve, o meu jugo é suave. Quando que é pesado? Quando você tenta ser quem você não é. Quando você tenta pôr essa maldita é, é armadura de Saul, que não cabe em você. Você é do Estilingue. E glória a Deus por isso. Porque ele vai derrubar o gigante por causa do nome dele, não é por causa de armadura ou estilingue. Você sabe por que Davi venceu o Golias? Você sabe por quê? Porque a semente do Messias estava dentro de Davi. Ninguém podia matar Davi. Ele carregava Cristo. O DNA de Cristo estava dentro dele, quem ia matar Davi. Então não é sobre ser bom, ser ruim, ser grande, ser forte, estilingue ou armadura. É quem habita em você. Que semente está em você? Vai cair, cara. Não tem gigante que vai ficar de pé diante da semente de Cristo Jesus. Cristo em nós é a esperança da glória. Começa a andar no que Deus te deu. Começa a viver o que Deus te deu. E aí Deus falou algo muito poderoso comigo. Ele disse: Se é transportado para o reino do filho amado. Presta atenção: só é rei um filho amado. Só é possível ser rei se eu e você formos filhos. Amados do pai. Por quê? Porque para governar somente sobre o que você herdou, você vai ter que confiar que o seu pai é um pai de amor e te ama profundamente e te deu o que ele tinha que te dar, e não deu o que não tinha que te dar. Só se torna um rei que governa sobre o que herdou filhos amados do Pai. E achei lindo porque é, o meu pai pediu para concluir, concluir é sempre um desafio, mas é como se todas as mensagens viessem se completando hoje, porque você ouviu sobre paternidade, ei, quando é que você vai resolver esse buraco dentro de você, de insatisfação? Quando que você vai para o secreto, para o aconselhamento, para onde tiver que ir, para resolver? Você é um filho amado de Deus, você é uma filha amada de Deus e não te falta nada. Porque seu pai é bom, ele não esconde nada de você que não seja tempo de você acessar, ele não esconde nada de você que não é para você ter, porque não tem a ver com a sua jornada e a sua história, ele te deu tudo o que ele tem que dar, você é um filho amado. Gente, nós precisamos ser curados na nossa paternidade, Deus é o nosso pai e ele já deu tudo que a gente precisa para a nossa jornada. Salmo 23 diz assim. Se o Senhor é o meu pastor, de nada eu sinto falta. Se o Senhor é o meu pastor, não sinto falta de nada. Não é nada me faltará, é eu não sinto falta de nada. E olha que interessante, deixa eu te falar uma coisa: não vai te faltar recursos. Quem pode dizer amém? Não vai te faltar alimento, não vai te faltar unção, não vai te faltar dons e habilidades. Não vai te faltar doença. Amém? Fala Amém. Não vai te faltar aprovação. Não vai te faltar dores. Não vai te faltar traidores. Não vai te faltar vale da sombra da morte. Não vai te faltar inimigo sentado à mesa para o cálice transbordar. Não te falta nada <laughs> para que você se torne cada dia mais parecido com Cristo. Cada dia mais parecido com Cristo. Se for o vale da sombra da morte, Jesus, que não me falte vale da sombra da morte. Mas Senhor, cumpre tudo que o Senhor tem para cumprir em mim. Olha como isso é realidade. Filipenses 4.11 Digo isso não porque esteja necessitado, porque aprender a viver contente em toda e qualquer situação, sei o que é passar necessidade, então não me falta passar necessidade, e sei também o que tem em abundância, então não me falta abundância. Aprendi o segredo de qualquer circunstância, tanto de estar alimentado, não me falta alimento, como de ter fome, não me falta necessidades, tanto de ter em abundância como de passar necessidade, tudo posso naquele que me fortalece. Tu és bom, a tua liderança é perfeita e obrigado por tudo que o Senhor tem permitido nas nossas vidas. Não não nos falta nada, nada para o cumprimento daquilo que Deus propôs para nós. Se te falta, talvez não era para você estar tá fazendo isso. Não nos falta nada. Gente, deixa eu te dizer uma coisa. Eu sei que parece que para cumprir o ministério e causar um impacto seria. Mais eloquência. Isso quer crescer em eloquência? Isso é bom? É, é, é bom? Talvez você vá não. Eu precisava de mais conhecimento e teologia e tal. E isso é maravilhoso. Não mais é, sabedoria de administração. E isso também é muito poderoso. Mas deixa eu te falar. O que esse mundo não tem? Ele tem eloquência. Ele têm conhecimento, administração e liderança. Então, pelo amor de Deus, cada livro um melhor que o outro. O que, que não tem? Satisfação, contentamento. Alguém escrevendo isso, Filipenses, gente, ele escrevendo isso. Eu digo, eu aprendi a estar contente. Você sabe onde ele estava? Você sabe onde o autor dessa carta estava? Ele estava preso. Ele estava sendo é, é, torturado psicologicamente, emocional. ele estava passando frio, passando necessidade. Como é que você escreve isso? E ainda no quarto ele escreve assim: alegrem-se sempre no Senhor. Outra vez vos digo: alegrem-se. Como é que alguém preso manda carta consolando quem está fora? Deixa eu dar uma dica para vocês aí fora, comendo lanche. Alegrem-se sempre no Senhor. Um amigo, o pastor Fábio Coelho, ele foi em Roma. E ele visitou a, a prisão marmetina, aonde Paulo ficou. E eles sabem que Paulo ficou ali porque tem um documento da morte de Paulo, da execução de Paulo. E, parafraseando, é mais ou menos assim. Aqui, Paulo de Tarso foi executado, decapitado, por negar a César e declarar que Jesus é o Senhor. Isso é poderoso. Sabe o que é assustador? Ele estava contando para mim que tem lá o seguinte: o nome dos outros prisioneiros que foram executados por negar a César e declarar que Jesus é o Senhor. Sabe? Sabe o que é mais assustador? Tem o nome da lista dos guardas que está escrito assim: esses guardas foram executados por negar a César e declarar que Cristo é o Senhor. Por quê? Porque eles viram alguém eloquente, porque eles viram alguém cheio de conhecimento, não, eles assistiram alguém satisfeito na prisão, alguém dizendo, Pai, se o Senhor quer que eu esteja aqui, eu estou aqui de todo o meu coração. A sua liderança é perfeita, Senhor. A sua liderança é perfeita, Senhor. E eu tenho o que é para eu ter e eu não tenho o que não é para eu ter, Senhor. A sua liderança é perfeita, Deus. Você pode dizer isso, Senhor, a tua liderança é perfeita, Senhor. Me ensina a governar sobre aquilo que eu herdei. Sabe? Quando eu estava lá, nesse período nos Estados Unidos, um grande amigo Dwayne Roberts, ele me levou para ver um, um rapaz, ele falou, cara, esse cara é um profeta do Senhor, eu quero que ele ore por vocês e tal. E aí, ele conversou muito com esse homem, foi muito abençoado ali. E ele falou algo assim: ele começou a profetizar. E ele profetizou algo que eu nem sei se ele sabe o que ele estava falando. Sabe quando alguém te entrega um arquivo é, é, compactado que você abre depois? Tem muita coisa ali dentro? Mas ele me falou assim: e tem tudo a ver com o que nós ouvimos nessa conferência. Ele disse assim: Douglas, é tempo da igreja parar de crescer e começar a multiplicar. Imperadores querem o crescimento do reino. Reis querem a multiplicação do reino. Eu não quero pôr a mão do que Deus não me deu. Eu quero multiplicar o que o Senhor me deu. Eu quero cuidar tão bem do que Ele me deu, que o que Ele me deu vai dar cria. Nós somos pastores. Pastor não vai no aprisco do outro para pegar a ovelha. Pastor cuida tão bem das dele que elas não cria. Ah, quem está entendendo o que eu estou falando aqui, gente? Pastor cuida tão bem do que herdou. E alimenta tão bem o que herdou e acorda pensando em como é que eu cuido melhor do que eu herdei, do que Deus me deu, e eu não fico olhando no, no, no outro, no vizinho, eu não fico olhando para a casa do outro, porque agora infelizmente o mundo inteiro é nosso vizinho. Porque antes a gente só cobiçava o vizinho, né? Aí você muda de casa para um vizinho mais pobre e pronto, ficava mais tranquilo. Agora o planeta é nosso vizinho. Agora o Elon Musk é o seu vizinho. Ele não acorda pensando como é que eu poderia ter uma estratégia para pegar o que é do meu vizinho. Não, ele acorda pensando como é que eu cuido do que é meu. Como é que eu cuido da minha esposa, que é minha herança? Como é que eu cuido dos meus filhos, que é a herança do Senhor? Como é que eu cuido da minha casa? Como é que eu cuido do que Deus colocou na minha mão? Como é que eu cuido da igreja que Ele me confiou? Como é que eu cuido desse pequeno grupo que Ele me confiou? Ou desse grande grupo que Ele me confiou? Como é que eu cuido e multiplico essa habilidade que Ele me deu e não fico atrás dos que Ele não me deu? Como é que eu multiplico? Gente, contentamento não é estar acomodado. Porque aquele da parábola que enterrou o talento foi severamente, presta atenção, severamente repreendido pelo Senhor. Então, contentamento não é enterrar talento, contentamento é multiplicar o que ele te deu. Ele deu cinco talentos para você, ele deu um talento para você, ele deu dez talentos para você. Fiel é aquele que multiplica o que ele recebeu. Repara que talento era dinheiro, né? Ele não fala, oh, tá aqui, Senhor, 20 talentos, 12 diamantes, seis Ferraris, sete mansão. Não, é o talento multiplicado. Porque eu sou feliz com o que o Senhor me deu. E eu vou multiplicar o que o Senhor me deu. E não se preocupe. Ele chega para esse e fala, como você foi fiel no pouco, eu vou te colocar sobre muito. E ele dá outra coisa. E agora são dez cidades que ele dá. Só que repara que ele não fala antes, se multiplicar esses dez talentos, vai ganhar dez cidades, hein? Eles não sabiam, eles fizeram simplesmente satisfeitos do que eles tinham de Deus. Quem está entendendo? Volta para casa, meu amado. E acorda pensando, como eu posso multiplicar o que Deus me deu. Então. Na prática, quando eu vou no meu dom, e prego muito, e tal, e preparo, e faço os slides, e aí faço o apelo, vem 200 para frente, e aceita Jesus, a igreja está crescendo. A igreja está crescendo. Quando eu cuido tão bem, que cada um começa a trazer alguém, cada um começa a trazer alguém, a igreja está se multiplicando. Quem está entendendo? A igreja precisa parar de crescer e precisa começar a multiplicar. Não dá mais para ser igreja de crescimento baseado no dom de alguém. Precisa ser igreja multiplicando por causa da maturidade de cada discípulo. Só que você vai ter que olhar e cuidar do que você herdou. Do que Deus te deu. Eu encerro. Mostrando para você como Jesus é o nosso Rei. Jesus é o Rei, o Filho amado. E para mim é muito lindo quando ele termina dizendo: Pai, está aqui, o que o Senhor me deu, não perdi nenhum. Eu estava diante de 5 mil, Senhor, mas eu sei quem o Senhor tinha me dado. Vários me abandonaram, mas eu não estou frustrado, porque eu sei que aqueles que o Senhor me deu, eu vou entregar para o Senhor, multiplicado. E eu cuidei tão bem deles, Senhor, que eles vão dar cria, que daqui a dois mil anos vai ter um povo no Brasil declarando que eu sou o Senhor, por causa de tão bem que eu cuidei somente do que o Senhor me deu. Para de perder o sono, porque aquilo que Deus não te deu está indo embora. Se for para perder sono, perde pensando em como cuidar melhor do que Deus me deu. Fica de pé no seu lugar. Vamos invocar o bom pastor aqui, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores.